E olha só, preciosa, aqui no Espaço Oriente, a mais nova loja da Infa Jeans. Falta fachada, tá, meus amores? Mas eles vão fazer a fachada maravilhosa. Já estamos aqui para gravar tudo. É o Box 16. Lembrando que a Infa tem loja de rua também. O box dele, a loja dele aqui, a banca dele na rua também. Bora lá conferir as novidades. E olha, pessoal, a novidade. Infa Jeans com aquele parca maravilhosa. Coleção incrível de outono e inverno. Já chegando esse lançamento aqui para vocês. Só R$ 150. É uma parca com jeans, todo com elastano. E ela é completa, toda ela peluciada. Tá vendo aqui a qualidade? Peluciada por dentro toda. É sucesso a Infa Jeans. E vão enviar para todo o Brasil, tá, preciosa? Continua aquela mesma pegada de envio. E agora com esse endereço aqui bacana também. Espaço Oriente, na Rua Oriente 139. E o sobretudo luxo, gente. Esse sobretudo maravilhoso, casaco Ted. Sobretudo lindo, lindo, lindo. Só R$ 120 para vocês também fazerem suas compras, porque o inverno tá aí, né? Aproveitando agora o Dia das Mães, vem fazer sua compra aqui na Infa Jeans, a loja 16. E olha a variedade de vestido, gente. Vestido maravilhoso. Esse com aquele detalhezinho todo de manguinha princesa. Olha só. É qualidade Infa Jeans. Chama no zap que você vai consultar o catálogo atualizado com o valor de atacado. É somente atacado, tá, preciosas? Olha aí, ó. Bastante vestido também. Com elastano, vestido midi. Olha esse modelo maravilhoso também. Gente, abrindo aqui nova loja Infa Jeans no Espaço Oriente. Estamos aguardando vocês. Aí é sucesso, tá? Vem conferir. Amores, a loja aqui nova vai abrir de 4 da manhã, tá? Na madrugada já tá abrindo a loja. De 4 até as 14 horas. Olha aí. Sucesso Infa Jeans para vocês aqui no Espaço Oriente. E continua a banca também, tá? A banca de rua continua aqui para você conferir as novidades. Já lançamento no Espaço Oriente agora, a nova loja. É Infa Jeans. Com o Espaço Oriente e você. Estamos aguardando. Venha conferir as novidades, preciosas.